Explorando, conhecendo, desvendando e roletando por Cardoso. Interior de São Paulo, Noroeste Paulista, é da 017. Com 11.345 habitantes, segundo o censo do IBGE 2022, agropecuária, cana-de-açúcar, comércio, turismo compõem a sua economia. Cardoso é banhada por vários rios, entre eles o Rio Turvo e o Rio Grande. Atrai muitos turistas e visitantes para o desfrute de sua prainha, para a pesca e passeios náuticos e muito mais.
Então é isto, Brutaiada, água passeio da natureza e você de carona com Rolê Zeca. Obrigado pela companhia, a você que esteve conosco e chegou até aqui. É a 017 do interior paulista que está na área, Cardoso, São Paulo, e você de carona com Rolê Zeca mais uma vez. Deixe seu joinha, curta, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Ative o sininho para não perder mais conteúdos como este. E a você que esteve até aqui, a você de longe, a você de perto, a você que está do outro lado do mundo, onde você quer que esteja, obrigado pela companhia de sempre, gente. Um abraço do tamanho do Brasil, até mais, tchau, tchau.